O mosaico de hoje vai te trazer aqui no sítio da Associação pelo Meio Ambiente, a AMAJF, e te mostrar as suas instalações e projetos em prol do ecossistema de Juiz de Fora e região. E no mosaico de hoje nós vamos conhecer uma organização não governamental e sem fins lucrativos que defende os direitos das crianças e dos adolescentes daqui de Juiz de Fora, a Aldeia SOS. Reciclar significa transformar, transformar objetos e materiais usados em um novo produto para o consumo. Essa prática vem ganhando cada vez mais espaços nos dias de hoje, em busca de uma melhor qualidade de vida. Conscientização com certeza é sinônimo de reutilização. E você, anda fazendo a sua parte? Este é o Vitor, responsável pela educação ambiental e pela coleta seletiva da Denlurb. Qual que é a diferença da coleta seletiva para a coleta tradicional? A coleta seletiva é feita em caminhões caçambas, que aí a gente não poder amassar, compactar o material, e é feito a triagem dele para conseguir o material bom dele. E a coleta tradicional é feita em caminhões garujos, que é prensado e depois é levado para o aterro. Essa coleta diferenciada, selecionada, ela ocorre em todos os bairros da cidade? Não ocorre. São só alguns bairros só. Mais para frente a gente vai conseguir colocar em todos os bairros. E qual o critério para selecionar os bairros atendidos? São alguns bairros que geram um lixo melhor ou tem um fácil acesso para o caminhão poder recolher o material. Quais são os tipos de materiais que são destinados a essa coleta seletiva? É o papel, o plástico, o metal, o ferro, o vidro. É todo material que se pode ser reciclado. O único material que a gente não faz a coleta é o isopor e a madeira. A seletiva é muito importante, que além de diminuir a quantidade de material que é descartado lá no nosso aterro, dá emprego e renda para pessoas. E falando em sustentabilidade, a AMAJF está há mais de 17 anos envolvida com o meio ambiente de Juiz de Fora e região. Quem conta mais sobre essa ONG é o coordenador e professor de ecologia, Theo Guerra. A AMAJF existe há 17 anos. E como é que foi esse início, processo e criação da ONG? Foi um processo, assim, a busca de instituições que trabalham com o meio ambiente na época que a gente veio para Juiz de Fora, em 96. Como é que a AMAJF faz para conscientizar a população, para ter um cuidado com o meio ambiente, para a preservação do meio ambiente? A gente tem algumas estratégias, né, de atuação. A primeira delas é focar muito na educação ambiental. Então a gente tem dentro dessa proposta ir nas escolas, conscientizar os alunos de sexto ao nono ano, principalmente, receber os alunos aqui no nosso centro de educação ambiental. E também temos aqui a produção de mudas, que é destinada a locais degradados ou em fase de recuperação. Um dos focos então aqui da AMA seria, por exemplo, as nascentes, os leitos do Rio Paraibuna? O Paraibuna é certamente um símbolo para Juiz de Fora, né? A gente trabalha muito com rios, córregos, afluentes do Paraibuna. O próprio exemplo nosso aqui de São Pedro é o trabalho que a gente tem desenvolvido no córrego e nas suas nascentes, né? Monitorando, fazendo análise de água, qualidade, quantidade e preservando suas áreas, fazendo a execução de plantios específicos na área de nascente. A Aldeias SOS foi criada no período pós-Segunda Guerra na Áustria com a missão de construir um espaço que não só protegiam as crianças órfãs, mas também davam às mães que perderam seus filhos a oportunidade de receber carinho em meio a um cenário de guerra e destruição. E assim, o projeto se expandiu. Aqui em Juiz de Fora, a gente está presente desde 1985 e atendendo hoje 63 crianças em 7 casas. E a Aldeias, ela tem parceria com outras entidades? Aqui em Juiz de Fora, a gente tem parceria com o Poder Público Municipal, seja através de convênios para manutenção e execução dos serviços de acolhimento, seja parcerias de acesso do nosso espaço Aldeias Infantis à comunidade. Quais são as ambições que esse projeto tem? A grande proposta do projeto é: não adianta eu criar um ambiente de proteção interno exclusivo às nossas crianças e adolescentes. Eu tenho que criar todas as estratégias para que o entorno, o ambiente que circunda a aldeia seja bom. Então, o grande objetivo é a estratégia de fazer com que a comunidade como um todo se beneficie das ações da Aldeias Infantis.
crianças e os adolescentes chegam aqui na UDSOS? Sendo encaminhadas pelo Conselho Tutelar e pela Vara da Infância e Juventude da nossa comarca, aqui de Juiz de Fora. E como é feita a ligação entre elas e as cuidadoras das mães sociais? Toda criança que chega, adolescente, a gente faz primeiro uma acolhida, né? É recebida essa criança, recebida esse adolescente. Nós avaliamos qual que é a melhor casa para essa criança, esse adolescente ser acolhido. As mães sociais acolhem essas crianças, esses adolescentes e buscam um trabalho dentro da questão da escolarização, da questão da saúde, trabalhar todas as fases de desenvolvimento para que ele seja aí, né, um adulto e uma criança que tenha um desenvolvimento integral satisfatório. Para você, qual o diferencial dessa organização em relação às outras instituições? As aldeias infantis hoje, ela tem no seu projeto um diferencial que é um trabalho preventivo, né? Nós somos uma entidade que trabalhamos com acolhimento institucional e também trabalhamos com os serviços de fortalecimento. Então, o nosso grande diferencial hoje é atender não só a criança que passa por uma medida de proteção, mas também famílias que precisam ser trabalhadas, né, com seus vínculos familiares. E aqui nessa estufa, a AmaJF tem mais de 100 mil mudas plantadas. No próximo bloco a gente te mostra como é que ela funciona. Empório Bahama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Para você que tem talento, competência e criatividade, a Escola de Negócios da Faculdade de Administração e Ciências Contábeis da UFJF oferece os cursos de MBAs em Contabilidade e Controladoria, Pessoas, Logística, Marketing, Finanças, Negócios, Projetos, Mercado de Capitais. Inscrições de 13 de janeiro a 15 de fevereiro. Informações www.ufjf.br/fac ou pelo telefone 2102-3521. Qualidade, tradição, sabor, sofisticação. Tudo isso em um só lugar. Rei do Mate do Shopping Alameda, aberto diariamente até às 22 horas. Rei do Mate, por isso não se engane, escolha original. Rei do Mate é gostoso, Rei do Mate é natural.